Você já presenciou alguma aparição ou manifestação sobrenatural? Ou já teve uma visão sinistra que te deixou apavorado? Confira os relatos a seguir e depois deixe nos comentários o que achou e se já teve uma experiência parecida. Muitos anos atrás, eu estava vivendo em uma cidade perto de Anápolis, Goiás. Tinha um cemitério na cidade que eu gostava de assombrar. Muita gente pode achar isso um pouco doentio, ficar em cemitérios passando o tempo, mas é um lugar calmo onde eu tinha paz. Uma noite, eu convenci um amigo de ir até o cemitério só para passar o tempo. Depois de duas cervejas, fomos para o cemitério. Era um lugar meio tétrico, mesmo durante o dia, um pouco assustador. Lápides saindo do chão, algumas cobras rastejando pelo lugar, algumas lápides bem antigas, inclusive. Bem, eu não sabia em que parte do cemitério estávamos, mas era realmente estranha. Nós estávamos iluminando as lápides com as nossas lanternas para ver os nomes das pessoas e as datas de nascimento e óbito. Quando meu amigo parou de repente onde estava. O que foi? Algum problema? Eu perguntei. Ele levantou o braço, apontando uma mulher que estava parada mais adiante. Ela estava vestida numa túnica com um capuz que cobria a cabeça. Dava para ver que era uma mulher pelo formato do corpo, mas essa não parecia ser uma mulher comum. Ela passou deslizando ao nosso lado. Eu olhei para baixo e vi que ela não tinha pés. Estava um palmo do chão. Eu estava para falar isso para o meu amigo, mas ele saiu correndo, pulando e tropeçando nas lápides. Eu encontrei ele no portão, tentando pular, ele mesmo com o portão aberto. Eu consegui acalmar ele e ele me falou que quando a mulher passou por ele conseguiu ver o rosto dela embaixo do capuz. E ela não tinha olhos. Eu nunca mais voltei para aquele cemitério à noite. Só ia lá de dia e quando começava a escurecer, eu ia embora. Eu nunca consegui encontrar o lugar onde nós vimos a mulher. Olá. Eu sou o Ricardo, sou um espírita kardecista, sou médium e sensitivo. Vejo espíritos, os sinto, os ouço. Sempre vi desde pequeno e nunca me assustei, mas nesse dia eu me apavorei. Era uma noite de verão, a lua estava cheia, estava bem alaranjada. Eu estava com uns amigos andando na orla de Boa Viagem, Recife. Estávamos conversando sobre uma festa que íamos logo mais. Quando senti muitas presenças, presenças com agonia, com dor, com medo. Parei estatelado com tamanha força das presenças, olhei para o mar e vi que ele estava todo coberto de vermelho. Nos arrecifes eu vi pessoas se amontoando umas em cima das outras. Elas clamavam por ajuda, gritavam, me chamavam. Os seus rostos mutilados, alguns pela queda nas pedras, outros pelo ataque de tubarões. Eu sentia junto com eles sua agonia, seu medo e suas dores. Eu sentia como eles haviam morrido. Senti o que eles passaram, a grande maioria havia morrido por afogamento. Eu me assustei muito. Nunca havia visto tantos em um só lugar. Saí correndo, pois não aguentava mais aquela agonia. Vocês podem não acreditar. Como muitos não acreditam, mas eu sei o que vi e meus amigos viram como eu fiquei. Eu nunca me esquecerei. Essa é uma história que aconteceu com minha mãe. Com 27 anos de idade, ela não tinha para onde ir. Ela tinha acabado de brigar com o namorado violento dela. E tinham abandonado. A única companhia que ela tinha era minha irmã, que na época tinha 9 anos.
Ela não tinha ninguém para ajudá-la, e o único lugar que ela lembrou que poderia ir era uma velha casa abandonada, não muito longe de onde ela morava. A casa ainda estava em boas condições, pelo menos o suficiente para ela passar algumas noites até arranjar o lugar para ir. Ela já estava lá há 4 dias, sem nada de estranho ter acontecido. Na noite do quarto dia, ela estava dormindo em um dos quartos quando acordou de repente com um homem todo vestido de preto com o um símbolo cravado na testa, ao lado do sofá onde ela estava dormindo. Ela falou que o rosto dele não era nítido, mas dava para ver os olhos, nariz, boca, só o símbolo na testa e o contorno do rosto. Ele estava lá em pé, parado. Então começou a levantar o braço, apontando para ela. Ela tentou gritar, mas não conseguia. Ela estava paralisada, só conseguia mexer os olhos. Então o homem, espírito, começou a flutuar para trás, um pouco acima do chão, indo na direção da porta. E o corpo dela começou a ir junto, como se o homem estivesse arrastando ela, mas sem encostar nela. Ela percebeu que ele estava querendo levá-la para a escada. Ela estava tão assustada. Ela sentiu que, se ele conseguisse arrastá-la até o andar de baixo, ela seria encontrada morta no dia seguinte. Ela tentava se mexer, mas não conseguia. Quando eles estavam no topo da escada, ela pensou na filha, a minha irmã, e pensou que ela ficaria sozinha lá. Então minha mãe entrou em pânico e conseguiu finalmente se mexer. Então ela desabou no chão. Ela se levantou, saiu correndo para o quarto da filha dela e bateu e trancou a porta. O homem, espírito, não foi atrás dela. Então ela deitou junto da minha irmã e ficou abraçada lá com ela até dormir. Na manhã seguinte, ela acordou e pensou que tudo isso tinha sido um sonho. Mas então ela viu que estava no quarto da filha. Ela acordou a minha irmã, juntou as poucas coisas que elas tinham e foram correndo para uma igreja que ela ia às vezes, onde ela pediu para um padre abençoá-las. Claro que ela não contou o que ela tinha visto para o padre, ou senão ele ia achar que ela estava ficando louca. Esse padre acabou arranjando lugar para elas ficarem até minha mãe conseguir dar um jeito na vida dela. Aquela foi a primeira e única vez que alguma coisa desse tipo aconteceu com ela. Minha história começa quando eu nem havia nascido ainda. Na verdade, aconteceu com minha mãe. Ela era menina ainda quando aconteceu. Minha bisavó se chamava Vitória e era africana. Ela gostava muito sobre essas coisas de magia. Numa noite, quando meu avô ia pôr minha tia para dormir, que se chamava Vitória em homenagem à minha bisavó, o berço que era de molas começou a tremer e chacoalhar. Meu avô, assustado, tirou minha tia do berço, mas o tremor continuou, descontrolado. Todos ficaram muito assustados sem saber explicar aquilo. Algum tempo depois, um amigo da família trouxe a notícia de que minha bisavó havia falecido. Isso foi no exato momento em que o berço começou a tremer. A outra história aconteceu comigo no tempo em que eu fui morar com meu pai. Ele também é meio simpatizante de magia. Foi um ano muito ruim para mim e minha irmã, que estávamos afastados de nossa mãe. Certa noite, eu estava sozinho em casa. Meu pai estava trabalhando e minha irmã na rua conversando com os amigos. Eu estava assistindo TV, sem conseguir ficar quieta. Houve um momento em que eu me levantei e fiquei olhando a sala. De repente, vi através da cortina um olho, verde. Parecia uma coisa desenhada, mas era humano. Não vi nada além do olho. Meu corpo ficou todo dormente. Só consegui sentar e fitar o chão, morta de medo. Depois de um tempo, tomei coragem e vasculhei a casa com uma faca na mão, pensando que talvez alguém tivesse entrado na casa. Mas estava tudo trancado. Aí sim fiquei bem apavorada. Contei aos vizinhos e eles vieram comigo vasculhar a casa e não acharam nada,
mas não duvidaram de mim. Algum tempo depois, minha irmã contou que havia visto diversas vezes uma sombra que percorria a casa, batendo nas portas dos armários, dos corredores. Ela havia chorado muito numa noite em que eu a mandei ir dormir sozinha. Achei que era manha, mas depois do que eu vi, nunca mais desconfiei dela. Morávamos numa casa alugada, eu, meus pais e meu irmão. Na época eu estava com uns 8 anos. Estávamos na sala, eu e os meus pais. Meu irmão já estava dormindo, ele tinha uns 2 anos. Estava passando a novela O Clone. Sentados no sofá, dava para ver o corredor e a cozinha lá na frente. Foi quando eu e minha mãe ouvimos um barulho que vinha do quarto de costura, que era ao lado da cozinha. Minha mãe tinha uma máquina de tricô. Meu pai não ouviu nada e disse que poderia ser nos vizinhos, só que nenhum deles tinha máquina de tricô. Mesmo assim, ficamos ali na sala vendo a novela e achando também que poderia ser impressão nossa. Só que de repente ouvimos novamente e dessa vez meu pai ouviu também. Daí sim, ele foi ver o que era. Afinal, a máquina não podia trabalhar sozinha, né? Quando ele chegou no quarto e viu, estava escuro. E quando ele acendeu a luz, viu que os pentes que são usados para fazer a máquina trabalhar estavam no chão. Só que tem duas coisas. Para tirar os pentes da máquina, tem que desparafusar. E outra, como explicar a máquina funcionar daquele jeito, sem ninguém usá-la? Achamos que isso foi algo sobrenatural. Daí em diante, sempre fiquei com muito medo daquela casa. Ainda bem que não moramos mais lá. Gostaria de agradecer por ler meu relato. Obrigada. E aí, sonhadores e sonhadoras? Muito assustadoras essas experiências, não acha? Se gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e compartilhar com mais pessoas. Se ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva e ative o sininho de notificações. Queremos agradecer a todos que nos assistiram até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.